um tempinho, tá bom? Por causa que essas imagens estão lindo, então aflorando. Você está fazendo o trabalho deles. Eu também estou. Tá bom? Aflorando o pessoal aí, tá? Então vai. Entra, mas não fica do nosso lado, só isso. Tudo bem, então garante pra gente que a gente consegue entrar ali no shopping. Ali no shopping não vai entrar mais ninguém. Como é que eu faço pra ficar longe de vocês? Eu não vou no corpo aberto, porque ele é capaz de borracha na manifestação. Fia, não vai entrar, os seguranças não vão deixar entrar. Então o que eu faço? Fica quietinho pelo seu cantinho. Quietinho. Longe dos polícias pra você não tomar pedrada, só isso. Entendeu? Comigo, Cirei. Ô chefe, que vem. Como que eu vou?